Salve, rapaziada! Bocão GFM 001 pro cá. Iniciando aí mais um vídeo pro canal. Então, né? Patinete tá presa dessa vez. E ontem eu até fiz uns vídeos ali que eu ia iniciar hoje. E no meio dos vídeos ia ter os vídeos da patinete que eu fiz ontem. Então a gente vai intercalar eles no meio desse vídeo de hoje. Estamos aqui no posto Avenue, onde se encontra a loja do GFM, que é bem perto de Paz, lá Paz de Minas, lá. Saída para São Gotardo aqui, Belo Horizonte. E pegamos 330 aí, carregamos, porque já tinha as entregas para fazer. Então não pode deixar para trás, né? Não pode abaixar a cabeça, né? E é isso aí, pessoal. Tem muita gente, velho, puta que pariu, que realmente gosta do negócio. Teve menino que mandou vídeo chorando. Não. É só o prazo de organizar ali, vamos baixar o caminhão pra tá pegando os documentos dele ali, liberando ele e vamos tá levantando de novo. Teve muitas pessoas aí que perguntaram se o patinete vai tá realmente indo no encontro em Montes Claros, dia 15 do 12, lá no Poço de Anjos. Vai sim, isso aqui é coisa rápida, acho que provavelmente é 2 dias ali, eu tô com ele no certo ali, já levar direto pro moleiro ali pra legalizar novamente. Aí pegamos 330 aí, carregamos, tá com 24 mil quilos. A merona tá arrastando no chão, né? Esse aqui tem só 25 molas. É igual patinete, mas aí tá no grau. Aí já coloca umas rodinhas de alumínio nele atrás aí, pra ficar de quina. O caminhão tá com 6 meses, tá com 8 mil quilômetros. Tô só guardado. É. Isso aí. Vou ver, é notinha. Vou virar a câmera aqui pra tá filmando direitinho aqui. O pessoal aqui. Alô, gente, pô. Que é? Manda um salve pro pessoal do YouTube aí, só. Ó, tem que completar o ar lá também, Erubu. Quantos ar que eu vou botar lá? Uai, tem que completar ali. Pega um, dois, acabei dois ali. Salve, só. Salve, salve. Tá muito habituado nas câmeras ainda, não? Ó o Thiago, vai ser bonitinho, que bermuda e botina. Lindo. O Ratatouille. Tô triste, o caminhão é bonito, mas não tem um bololó mesmo. Não tem um bololó? É. É. Cacheta, Thiago. Ó o Nesli. Ô, Grão. Oi. Thiago, é pôr ar no baú. Pôr ar no baú? É louco. Ó o carrão aí. Não vou mentir não, só. Olha lá quem tá lá. O Fresley. O Fresley hoje tá metido. Vou filmar ele de pé. E aí, Fresley? Hã? Ué, credo. Toquinha terbocão, chaveirinho no pescoço. Ué, credo, Fresley. Pretinho no grau, meu velho. Ué, esse aqui nós tá com saudade mesmo. É, esse aqui tá só guardado. Aquele dia ficou aí, ó, que eu... Ele ficou guardado aí uns dias, né? Olha aí. E aqui também eu coloquei umas molinhas, mas... Não dá graça, não. Pesadão aí, jeito que tá dobrado. Quer ver quem tá ali guardado ali? Olha quem tá lá no fundo, lá. Tá dando um reflexo. Olha lá quem tá lá no fundo, lá. Lacraia. Guardadinha. John Boyzão. É isso aí, pessoal. A gente fica satisfeito com muitos aí. Infeliz por alguns. Tem muita gente invejosa, véio, quer ver o mal dos outros. Tem cara que por isso que não vai pra frente. Fica desejando o mal dos outros. Gosta das coisas ruins que acontecem com as pessoas. Além de somar, ela quer subtrair as pessoas, entendeu? Diminuir as pessoas. É isso aí. Já a pena não fica não, pode ter certeza. Aí a gente filma na rodagem aí, o bichão. Eu, particularmente, eu não saio da minha patinete. Deixo viajar na minha patinete pra viajar nisso aqui de jeito nenhum. Tem o mesmo...
tesão que fala, né? Mas tá bom. Aí uns falam, só pra que que você arqueia o caminhão daquele tanto? Se é errado, é errado, é, mas eu gosto aí. Eu gosto e muita gente gosta aí. E muita gente fala mal, né? Mas paga pau. Porque é diferenciado, ainda mais no baú. E aquela frase, né, que eu tinha tatuado no braço aqui, que eu tampei em volta do braço. Se você não arriscar, não vai ter história pra contar, né, meu velho? E não vai ter mesmo, não. Aí o pessoal fica aí, blá, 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 blá. Que adianta, velho? Que adianta? Isso não vai me diminuir, não. De jeito nenhum. Nem um pouquinho. De a pé eu não fico. Olha aí. Né? Eu tenho meus compromissos e eu cumpro com eles. Independente de qual caminhão que for. A patinete é meu xodó, é mesmo. Fico triste do acontecido, mas é coisas da vida, é história pra contar. Eu tenho uma história pra contar. Daqui 3 anos eu tô contando essa história e rindo. Faz parte da vida, né? Mas tamo aí, a galera do Posto Avenue aí, onde a gente abastece o caminhão aí, ó. Pessoal aqui é bacana. Quem quiser tá vindo aqui pra abastecer aqui, pra procurar o pessoal da gerência aí, que eles faz um... Com menos aí no óleo aí. Beleza, pessoal? É isso aí, vai começar o dia aí. Acordei hoje 3 horas da manhã. Até que tomo um banho, saio de casa, busco os meninos que me ajudam a fazer as entregas, porque não é fácil. Aí agora já são 4h50. E já, cara, já tá ficando de dia 4h50. É isso aí, pessoal. Vamos correr na luta aí. Dia abençoado pra todo mundo aí. Não sei que hora o pessoal vai estar vendo o vídeo, mas é isso aí. Juntamente ao Fresley. Fresley vai botar a marcha hoje. Dizer que quem, e olha, e a hora que prenderam a patinete ontem, quem tá dirigindo era ele, viu? Dizer que não tem boca, não. Dizer que passou fazendo popó do lado da polícia. É nóis. Saudade tem nome, meus velho. Patinete. É. Vou mentir, não. Troco minha patinete que não, viu? Pra me viajar, não. Tenho o mesmo... Papai, faltar uma subindo. Esses trancó. Oh, minha patineta não perde subindo pra isso aqui não. Mas também tá preso, né? Tá com 8 mil quilômetros. Bora, pé de brecaiada. Vou bater, pega aquele Civic Turbo aí, ó. Sem essa vintinha. É, corriezinha, não vou mentir não, vai ficar pra trás. 24 mil quilômetros, eu coro comendo. Senta todo torto, meu velho. Só tem uma coisa a dizer. Tchau! É na faixa contínua mesmo. Eu tô vendo lá na frente. Só cego. E 2 e 3, tá igual aí, não. E 3 ainda. É, 143. E agora eu vou ter que frear, vou mentir. Ai, querido. É isso aí. O caminhão tá preso ainda. Eu acho que a patinete sobe mais que ele. Em boca não.
amigo ali deixou passar. Isso aí. Esse é um companheirismo. É pra eu fazer um vídeo subindo aqui nesse mesmo lugar na patinete. 50 por hora. Patinete volta só a quinta. Aí, ó. Parceirão vazio, deixou eu. Eu voltar pra tu passar ali. É nóis. Tava, rapaziada. Agora indo embora busca do QTH. Deixa eu ver aqui. O skate aqui não dá tesão igual a patinete, não, mas a toada é a mesma. Fora e pancada. Chovendo. Tá doido. É, não é fácil não. Sai de casa 3 horas da manhã, 35 entrega. Saudade tem não, patinete. Uma hora dessa tava aqui na minha orelha. Prrr, acabando um com o mundo. Acho que estragou o ponteiro. Fresley, que barulho que foi esse, meu filho? Aconteceu alguma coisa ali, né? Vamos lá conferir, nós dois? Hã? Eu vou, pai. Deve aí. Caçando as botinas aqui, né? É. Vamos lá ver o que aconteceu, meu filho. O papai te pegar aqui. Você tá perdendo o chapéu do moiteiro? Como é que Pinturas mandou pra você, meu filho? Barrigudinho. Mas piá, olha aí o que aconteceu, Ju. Olha aí, Fresa. Hã? Olha aí. Ah, pai, que isso, mano? Que é boa esposa. É, ué. Deu ruim pra patinete. Olha aí. Agora quebrou mesmo. Agora quebrou mesmo. Arrancou até a placa, Fresa. Será que agarrou? Arrancou até a placa, olha aí. Ai, cara. E agora? Rapaz, deixa eu dirigir. Vai. Calma aí, filho. O pai vai acabar só de chegar o caminhão pra frente ali pra nós descarregar. Acabar de fazer a entreguinha. Você quer ir no colo? Então vamos. Ai. Olha, tá bravo mesmo. Aí, ó, arrancou até o chapéu. Vai, credo, Fresa. O que que tá acontecendo? Você vai igual que você tá vindo no painel ali. Você vai quebrar esse braço de novo, já te falei. Hã? Escuta o barulho do spoiler. Ah, aí é massa. Já tem um roubando ele lá, ó. Olha lá. Olha lá. Ei, Ratatouille.
Olha o Fresley. Mibs, homens de preto. Parece aqueles trenzinhos do Mibs, homem de preto. A barriguinha dele. O PH GFM002. Tem a barriguinha desse jeito também. Ô, você vai quebrar meu esporo, velho? Hã? Tem amor nele. Ô, meu Deus, molecada de hoje em dia, eu vou te contar um trem. Parece que não teve infância. Não brincou de tocar interfone na casa dos outros, arrancar tampinha de pneu de carro, tacar pedra na casa dos vizinhos. Você fez isso, não? É, pessoal, encostar aqui pra fazer o descarregamento, então. Alô, meu brother. Pessoal, a patinete foi presa. Igual bandido. Mas pelo menos retocou o pretinho. Não fiz vídeo ali junto com a PRF, porque então, o bambu já tava era gemendo lá. Né? Estamos de frente ao parque da PRF. Aqui. Complicado. Não dá nada não. Falei pro guarda que né? Vai colocar do jeito que quer, mas depois eu vou colocar do jeito que eu quero de novo. Baixar a traseira e eu tava carregado fazendo entrega ali, aí fiquei vazio. Foi só ali no posto Patão encher as garrafas d'água pros meninos. E eles viram nós ali e prendeu nós. Tirar as porcas das tampinhas aqui da pontuda americana. Mas o pretinho chega e chora, vai preso, mas tá no grau. Tirar a descarga direto. Tirar as porcas americanas das rodas traseiras. Tirar as molas. Baixar a placa traseira. Quer dizer que não tá dando pra ver a placa? Acho que tá, não dá, não. Tirar o para-choque traseiro, colocar um baixinho. Eu vou te contar. Não é fácil, não. O spoiler hoje foi de embrulho. E eu tava indo ali carregar a patinete agora de novo. Tá vindo ali carregar agora. É, pegar o caminhão emprestado do Capa 10, meu pai, pô. Meu pai mexe com queijo. Fala. Tem jeito, não. É não? Mandou até a legislação ali pra mulher. Falou que já vou tirar a cota dela, vou deixar aqui. Não, beleza. Se abaixa aquele truque, leva pra frente um pouquinho. Deixa eu descer. Fechou. É isso aí. Aí. Começando a desmontar os... Capinha de porca da frente, eu tava pedindo pra tirar todas as rodas.